dele não fica com uma doença, não? Isso aqui é uma carroça com roda de madeira. Esse é antigo, hein? Falei que o gado era mansinho? Manso, manso mesmo. Né? Manso demais. Aqui o senhor tem pomar? Não. Só tem esse quintal aqui, o laranjeiro morreu tudo. Tem o... esse veneno que passa em cana, né? Passa como? Veneno de cana, acho que mata laranjeira aqui, pé de mamão. Ah, tá. Tinha 15 pés de laranja, só ficou aquele ali, ó. Aí tá meio ruim. Né? Aquele petitinho ali? Só, era 15. Agora plantei mais ali, vamos ver. Ali tem uns cajueiros. Tem. Goiabeira, jabuticabeira. Até que tem bastante fruto aqui, ué. Cerola. Ceroleira. Aqui era cheio de laranjeira, olha o sinal dela. Ali. Morreu tudo. Agora plantei ali de novo, vamos ver se vai. Aqui o senhor roça, que eu tava escutando trator. Esses dias. Trator. Ah, é no trator? Parece que eu ouvi o senhor mexendo com uma maquininha de... Aquela só fazer os recortes, né? Ah, é os cantinhos. Aqui é grande, gasta 8 horas pra fazer esse trator, mano. Sério? E a roçadeira é grande, olha lá. Eu tô vendo o senhor tem umas gaiolinhas, mas não tem passarinho? Não, essas gaiolas são de enfeite. O senhor já teve? Não. Nunca teve? Tô vendo que teve um passarinho que fez ninho em cima da gaiola. Isso aqui era do Dr. Mendonça. Então, aí, gente, ó. Que criava, o passarinho é criado fora da gaiola. Então ele criava coisa. Ele criava o passarinho. Ele pegou, mandou. Uhum. Punha lá fora para os passarinhos iam brigar. Ele mandou fazer essa gaiola aqui desse tipo. Aí ele punha outra aqui dentro. O passarinho dele não apanhar. Ah, entendi. É só para ele aprender a cantar. Não, a outra gaiola lá, pendurava dentro dessa, a gaiola pequena. Aham. Uhum. Os passarinhos não brigavam. Com ele? É. Aí depois o ladrão foi lá, roubou os passarinhos e pegou 20 anos de gaiola. Foi um enfeite, mãe. Aí você pôs de enfeite, hein? É, porque só de ficou enfeite. Bonito. É. Ficou bem bonito. Mas não foi no passarinho, não. Fiz nenhum. Daqui a pouco pagou, choca ali direto. É, eu tava vendo o ninzinho dela ali. Aí o canarinho tirou o filhote aqui, ó. Aí tu ninho, canarinho, olha lá outro. Mas... ali no cantinho deve ter algum outro passarinho também que choca ali, né? Vê. Aí, ó. Aqui tem, aí, tá aqui, ó. Aí, ó, outro. É. Lá também tem. Muitos. O senhor espalha aí pra poder os canarinhos fazer. Tem muitos, hein? Aí. Tem um lugar, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Tem muito ninho de canarinho. O cantar deles é bonito, né? Não que pode arte. Deixar acabar, né? Tem muito aqui agora. Tem, né? Aí o senhor cria um caipira sorto, a raça do caipira seu é comum mesmo? Comum. Mas parece ter um galão grande ali, né? Tem. Não é índio, não? Não, só comum mesmo. Só comum. Aí as jabuticabeiras, gente, ó. Jabuticabeira da... coisa mais linda. Borda da casa tem um monte. Olha o paninho do senhor. Pô, aqui, ó. Deixa mamar. Deixa pra eles, né? Deixa de mamar. Leite é desse. É dele. Nós tiramos um pouco só para poder... só um pouco, é. Só pro necessário. Também. Mas a maioria é desse. Dele. Vamos lá então ver os porquinhos, senhor. É. O senhor falou que é porco branco com duroc? É. Aí o senhor tem um cachaço, o cachaço é duroc? Não, o cachaço agora não tem não. Ah, tá sem. Olha o que eu achei aqui, gente, ó. Achei uma jabuticaba. Oi. Morreu um? Morreu. Tadinho. Gracinha. Aqui ela é uma caipira que tá chocando uns ovos de angola. É. O senhor cria angola sorta? Cria. Não, eu falo assim, quando nasce aqui,
O senhor deixa a galinha criar ela ou o senhor não, prende ela, o fiotinho? Não, se não prender, a Angola, não, quando chove, ela não agacha para proteger os filhos. A galinha agacha? Agacha. Essas Angolas aqui, você vai ver, ela vai estar lá no asfalto. Eu acho que eu vi a hora que eu cheguei, elas estavam no meio do pasto lá. Aí morre tudo, os pequenininhos. Eles não dá conta de acompanhar, não dá, né? Ué. Não, porque eu já ouvi dizer que a turma prende os fiotinhos para poder criar eles dentro do viveirinho, né? Ah, senão com a mãe você não cria, né? O senhor tem uma relíquia aqui, ué. Isso aqui é uma carroça com roda de madeira? É. Essa é antiga, hein? Essa é. Rapaz. Essa o senhor não usa ela para nada? Não. Ou... Só enfeite mesmo? Só de enfeite lá na varanda, depois a mulher não quis ficar lá mal e tirei. Bonita, hein? Agora a galinha tá chocando em cima dela. Ah lá. Virou um... galinheiro. Um galinheirinho. É bom que já junta aqui, ó, o cocô da galinha, que a hora que o senhor precisar. É mais fácil, né? Pra galinha, o senhor joga o mizinho. Milho, hein? Milho tá caro, né, senhor José? Tá caro. Agora tem muita galinha, tem um pouco. Que as outras pulam lá pro barracão, depois eu trato. Onde que eu deixei? Uai, o senhor tem uma raça de frango que parece que é pelado? Tem. Mas não tem uma pena? Ah, tem e ele não fica numa doença, não? Não. Esse é bom pra quando você vai despenar. Uai, não tem o trabalho de despenar, ué. E qual que é um grande, pra eu ver o jeito que ele é grande? O dele. Oi? O senhor tem algum dele grande, pra tem. Poder eu ver? Tem. Qual que é a raça dele grande? Ele fica normal, ele cria pouca pena, mas na asa não cria pena. Porque ele fiote parece que ele tá peladinho, né, ó. Mas depois de adulto também, esse tá lá pro lado do barracão. Aquele, ele nunca voou, não tem pena na asa. Nunca cresceu. Rapaz, trem engraçado. Assim eu nunca tinha visto. Então as galinhas aqui é mais cismada. O trato tá aqui, você tá achando que eu vou apanhar elas pra... Que eu tô aqui pra apanhar pra comer, né? É nada, porque ele não tá com fome. Ah, tá. O senhor tem quantos galos? Ah, deve ter uns 6 ou 7. Eles estão pra lá pro curral, né? As galinhas que tem da conta? Do galo? Suficiente ou eles brigam muito? Não, briga nada. Briga não, né? Tomado, né? Aqui o senhor tá preparando o trato do porco? É. Esse aí é uma mistura que o senhor faz? Esse aqui é a ração. É a ração de... Engorda. Própria pra engorda. É. Agora o porco tem pouco. Tinha muito. Aí cabe um pouco. É. Não tá compensando. Por isso que tá o milho, as coisas. Olha lá, um galo bom e um galo. Ó, oh, agora que eu vi. Ontem tava normal esse galo. De ação, hein? Que é assim mesmo, né? É. Aí, esse leitão do menino lá do alto. Ah, ele é do menino? É. Não é do senhor, não? Não. Mas o senhor cria pra ele? Mas é sócio, ou não? Não. O senhor cria só pra ajudar ele mesmo? Ué, o senhor tem uma raça aqui diferente, hein? Aquele ali é diferenciado. Nunca vi, não. Aquilo ali o povo vai ficar doido. É macho ou fêmea? Bom. Aquele baixinho ali? É fêmea. Esse é anão, né? Porco anão. Essas aqui é os duroc com um porco branco. É. Tá com quanto tempo essas aqui? Ah... Aquela menor é mãe dessas aqui, ó. Deve ter uns 2 anos, 3. Esse é porcanão. Então, esse aqui que eu achei diferente, gente, ó. Aí não tá com fome nada. Né? Olha o tamanhozinho. Quanto tempo tem? Você já tá quase adulta.
não é nova mais não. Isso aí a turma cria de igual cachorro, né? Cria sorto, não é? Cria, e tem dele menor ainda. Menor que esse? É, essa aí já é adulta. O senhor apanhou ele porque achou bonitinho, no caso. Que é diferente, né? Diferente. Porque isso aí escapar é que vai morrer de velho, o senhor não vai matar, não. Bonitinho, né? Bonitinho demais, velho. Rapaz. E a água aqui pra ele, o senhor que põe todo dia. Quer que segura aí pro senhor? É, precisa. Tem, o senhor já tem acostumadinho, né? Esse aí, pro senhor tirar a raça dele, deve ser fácil de vender os fiotes, velho. Esse é. Essa é fêmea? Fêmea. E o senhor conhece quem tem macho dela? Conheço. Deve ser de quem o senhor apanhou ela, né? E quanto precisa assim enxertar ela? Como é que o senhor faz? Não, se daí um pouco normal fora dela. Mas aí a cria dá um mestiço. Dá mestiço. Dá uma lambidão, né? Ah, não tá pegando nada. Tá pegando adulto. Bom. O senhor já tirou a raça dela alguma vez? Não. Se quiser pôr pra cruzar, já pode. Já pode, né? Quem que fez esse chiqueirinho aqui? Eu. O senhor mesmo? Esse aqui é bem arrumadinho, eles fazem cocô lá embaixo só. Só. É arrumadinho, eles fazem cocô lá embaixo, facinho de limpar. Já. Eu nem sujo pra limpar aí. Não, é água canalizada, vai lá embaixo, canalizada. E o senhor joga no pé das plantas? É, lá embaixo. São 100 metros de subir pra baixo. Ah, tá. Pra poder não catingar aqui em volta, né? Não catingar e não junta mosquito, né? Não juntar mosquito. É limpinha. O coxo o senhor fez de campana? Fiz de campana. Fiz um ali de... Soldado? Não, eu botei um disco no fundo dele e fiz cimento. Ah, entendi. Ali é pra você tomar banho. É. Ah, é, até nunca tinha comida nela. Né? É. Nem veio comida, veio. Não veio, né? Não, tá com fome, não foi nada, não. Tu é bom mesmo. É tanto seu fumo, pô, fumo um pouquinho. É. Tô seguindo um conselho bíblico. Ah. Fazer alguma coisa. Pelo menos eu fumo e bebo. Tô fazendo. Obrigado, obrigado. Não, tá satisfeito. Ah, fazer alguma coisa. Bebeu muito. Aí aprendeu, né? Não, eu falei pra ele, eu não tomo um comprimido. Então, tem que ver só isso, se a saúde tá boa. Sabe o que, que eu vou aceitar? Um copinho d'água nessa caneca de alumínio aí, eu vou aceitar. Ah, tá, eu já quero ver. Olha. É um trem que eu gosto é tomar água na canequinha de alumínio. Uma água gelada, parece que é outra coisa, né? E cerveja na caneca de alumínio eu não gosto. Não fica bom, né? Não. Parece que a cerveja fica mais. Como é que falou lá? O líquido. Fica bom no de vidro. A caneca fica mais fria do que o líquido. Verdade. Diz que agora eles inventaram uma caneca, uma tal de Stanley. Você já ouviu falar disso? Que ela fica, que ela aguenta a bebida gelada lá, ela aguenta por 13 horas. Aí a turma vende falando isso aí, né? Falando, porque minha caneca aguenta 13 horas a bebida gelada. Mas quem que põe a bebida e larga 13 horas? Ah, boa, hein? Ó, essa aqui eu ainda até gostei mais da água dela, que ela é do Corinthians. Você quer ir lá? Vamos lá. Aqui já foi da família? Foi do meu pai. E aí ele deixou de herança? Ficou de herança. Bacana. E quantos alqueires que era na época dele? 40. Aí foi dividido pros 8 filhos, que o senhor falou, né? Uhum. O senhor, aqui na época do senhor, a casa era onde? A sede da casa do pai? Em cima. Lá pra cima. É. Existe ainda? Existe. Chegando na altura. Rapaz, então era grande mesmo, grande. Hein? O pai fazia o que aqui? Agricultor. Olha lá, ó. Aquele pasto limpo lá, ó. De lado do coqueiro, tá vendo? Pera aí que eu vou mostrar pro povo aqui. Sei, o coqueiro limpo, ali. Entre aqueles dois matos lá. Lá na frente, que é a braquiária lá. Certo. A onça pegou um cavalo ali, arrastou pra dentro daquele mato e comeu metade.
Uma onça? Faz 2 anos. Lá, pegou no que pininho. Onça que era? Aquelas pintadas? Não, ali foi a parda. Aquela onça parda. É. Mas aquela onça, ela mata a criação grande mata. Assim? Aqui no Brejão, esses de igual pegou 8 bezerros. Então tem muita onça pro lado de cá, ué? Não, não tem muita, mas tem. Rapaz, você já viu aqui no... Já. Em volta? Aqui não. Eu vi lá no Brejão, 2. Eu vi uma pintada e uma preta. Lá no pontal do bosque. E vi uma parda ali no Nascimento. E vi uma parda lá no Ribeirão São Pedro. Ali 4 onças. Rapaz. Por isso que eu vi que o senhor tem um monte de cachorro, né? Não, mas é. Os cachorros é pra espantar um pouco ela. Não vem, mas que tem onça, tem todo lugar que tem onça. Não tem muita, mas tem. Vocês falam que onça pintada só do Pantanal. Não, tem aqui. Tem também, né? Tem a preta e a pintada. Mas é raro de ver. E o senhor tava, nós estávamos falando da época do pai aqui, do sítio, era fazenda, né? Na época. Aí estava falando do que ele vivia mesmo? Meu pai? Uhum. Pai plantava café e mexia com gado leiteiro. Café e leite. É. O senhor lembra na infância do senhor as brincadeiras de vocês, que vocês brincavam aqui com os seus irmãos? Ó, a brincadeira. Ó, era, nem televisão tinha, né? Quando colocou eletricidade aqui, foi nos anos 70. Já tá, eu sou de 54, quantos anos eu tinha? 16? Ah, eu sou ruim de matemática. É, 16. Sou de 54, sou 70 e 16. Você tinha 16 anos quando você viu a energia elétrica. É. E como é que vocês faziam sem energia? Pô, tinha que pendurar um balde num coisa, puxava na corda e tomava banho aqui. Tomava ali, banho dentro de casa? Dentro de casa. E era de canequinha? Não. Tinha um balde, tipo um regador, você pendurava na corda e puxava aqui. Aí tinha um registro e abria o chuveiro. E o banheiro, assim, para as necessidades, onde era? No mato. No mato mesmo? Ah, é. Mas tinha uma fossa. Tinha fossa. Também, mas né? Tinha banheiro dentro de casa. Tava enganada, tinha. Não tinha necessidade. E as roupas do vocês, a mãe que fazia? Fazia, mas comprava também, né? Roupa de cama, você lembra como é que era? Não. Lembro que o colchão era feito de palha, né? Feito de palha de milho. Palha de milho. Naquela época... Mas era bom, não? Você lembra com quantos anos você começou a ajudar os pais? Lembro. Você tinha quantos anos? 7. 7 anos, né? 7 anos. É. O que que o senhor fazia? Mexia com gado, né? Gado de corte nessa época. Curar boi, laçar boi. Um boi. Tinha muito boi. Depois meu pai falou de mexer com boi, mexia com vaca de leite. Aí eu, a vida inteira mexia com isso. Aí aprendi. Mansar vaca, mansar cavalo. Entendi. Esses cavalos que tá ali, ó. Tem 4 cavalos, eu que mansei tudo. Ó. Que é o do seu sobrinho? É, não. Ali só tem uma minha. Os outros eu dei, né? Ah, é dado pra... Eu dei pro moleque. Entendi. Conhecido seu. É. E aí, esse pedaço de terra que você está vendo aqui, eu dei para o rapaz fazer horta. É de graça, ele não pagava renda de nada, não. O senhor emprestava, na verdade, né? Ficou 10 anos aqui, cuidando dele. Aí ele ficou doente? Ficou doente, parou, abandonou. Por causa da pandemia? É, não, é a pandemia. Covid, né? Entendi. Agora faz mais ou menos, acho que 2 meses. Lá não faz 2 meses, mais ou menos, ficou doente. Aí parou. Aí tinha muita alface, cebolinha, tinha tudo lá daí. Aí parou de aguar, parou de... aí morre, né? Vai morrendo, né? Vai acabando, né? Vai. As couves ainda tá bonita até, né? Mas tem tá comida. Aham. Uai, tem um... aquele roxinho ali é quiabo também? O que que é isso? Mandioca. Mandioca? É. Deixa eu filmar essa mandioca aqui, que essa eu nunca vi. É mandioca. Que qualidade que é? É comum, só mudar a cor. Só o pé que é diferente? Só. Mas ela, a rama dela é igual, a raiz. Mesma coisa. E o trabalho que o senhor ganhou, o primeiro dinheiro, o senhor lembra com quantos anos o senhor tinha?
Ah, não, não lembro. Primeiro salário do senhor, o que, que o senhor gastou? Não, não lembro, não. Lembra disso não, né? Não. Olha, tem um piadinho. Mas não tem muito mais, não, porque... Vai dar pra você levar. Não, é... Lá também em casa eu sou... Só dois também. Só eu mais a esposa e o menininho. O menininho quase não come essas coisas. Não gosta não, criança não gosta. Não, mas é que ele é novinho, né? Ah, não, come. Ele tem um aninho e pouquinho. Às vezes você até põe no meio da papinha pra ele, mas... Pô, quem come mais é eu e a esposa. Tem que botar coisa. Abobrinha, giló não. É chuchu. Não, isso eu ponho. Ixi, eu faço uma papinha lá que eu ponho uns 5, 6 legumes diferentes. Pô. Preciso de nutrir o menino, né? Você tem. Essa fase é importante. Mas dá pra colher um pouco. O senhor conheceu a esposa... Com quantos anos o senhor tinha? O senhor lembra disso? Ah, tinha uns 15 anos. Acho que uns 15. O senhor lembra como é que o senhor conheceu ela? Na escola. Na escola? Na escola. Meu pai tinha muita amizade com o pai dela também. Falando em escola, o senhor estudou até que ano? Eu fiz faculdade. Faculdade. Isso, mas depois eu desanimei com aquilo, não gostei não. Voltado para elétrica? Não. Era... Fiz faculdade de letras. Mas letras era para ser professor. É, foi prometido com nada. Não nasci com isso, não. Eu gosto de vida, assim, ter liberdade, né? Uhum. Agora peguei. Ah, mexi com ser professor. Não. E aí, quando o senhor casou, o senhor trabalhava com o quê? Eletricidade. Aí o senhor já estava tava indo para light já? Ah, mas eu tive muito serviço, eu trabalhei em fábrica de quê? Trabalhei em aeroporto de avião, também no Amazonas, em Franca. Fábrica de queijo? Falei. Qual que era? Abud, lá em Franca. O senhor fazia o que lá? Queijo. Queijo? É. Então o senhor apanhou os macetes de fazer um queijinho, o senhor sabe então? Sim. Tem segredo pra fazer o queijo, senhor? Não, tem nada. Porque assim, tem vezes que a gente come uns queijos, parece que está meio amargo, com um gosto diferente. É, se botar muito coalho, fica amargo. Qual que é a medida que o senhor põe? Aí tem uma medidinha lá, um copinho. A tampinha? É, tampinha. Não sei quanto que dá ainda. Mas é uma tampinha só daquela para quantos litros? Ah, para 8 litros. Para 8 litros. Então você cada 8 litros põe uma tampinha daquela. É, se botar muito, fica amargo. E o leite tem que estar aquele leite morno que saiu da vaca na hora ou tem que esquentar a mão um pouquinho? Não, pode chegar lá e pôr agora o coalho. Ele morninho, do jeito que tá. Do jeito que tá. Aí dá uma mexida. Dá uma mexida, espera uns 50 minutos, pronto. Só escorrer. Um queijo gostoso, que a turma gosta mesmo, é aquele da canastra, né? Aquele lá tem segredo pra fazer, aquele furadinho? Não. Tem nada. O que que faz aqueles furinhos, seu José? É o jeito de compactar ele. Ah, entendi. Mas o que que é da canastra? Aquilo é fama. Ele é mais gorduroso porque a vaca lá dá menos leite. É o tipo de pastagem, né? É o tipo de gado e o tipo de pasto. É, ué. Aí, ele tem mais que rapa, vamos ali. Agora... Então a quantidade de gordura nele deve ser maior do que daqui. Olha, senhor, tem uma banana de fritar aqui também, né? Tem. Essa é uma raça, né? É. Marmelo que chama? Marmelo. É, ó, bastante. Bastante coisa. E aqui, tem algum animal silvestre que visita vocês aqui? Irara. Como as galinhas tudo. Irara. Come tudo as galinhas. Vou ver se eu acho foto dela na internet. Aparece mais um gato ou um cachorro? É, parece uma oncinha pequena. Uma oncinha. Ali tem um monte, não passa aí, quando é fácil. Parece um gato do mato, mas é pequenininho, mas pega, viu? É, né? Ela é esperta. Mas pega muito, não é pouco não. Aqui o sítio tem muita água? Tem. Como é que o senhor tira água daqui? Como é que é? Poço? Não, é mina. Mina? É aquela mina lá do Zequinha. Ah, vem água de lá pro senhor também? É. Olha. É porque eu tava vendo lá, é muito, parece que é muita água, né? Muita, aí. A água perde tudo, desce aí, mano.
Pra baixo aí tem corga ou só brejo? Não, aqui é só um brejinho. A água corre lá na beirante de capim verde. Aqui eu plantei árvore, tá vendo? Todo, cada bambu desse é uma árvore plantada. Tá ali. Sim. Deixa eu ver se eu acho. Cada bambu daqui que tá estirado ali é uma... É uma muda plantada. Plantei. Aí é planta nativa? Ué, essas mudas eu ganhei da mulher do CEMIG. Sei. Plantei 55 árvores. E em cima lá eu plantei 60. Já tem 60 plantados. Rapaz, é bastante muda. Bastante, tem 60, tem 50 e pouco, cento e poucas mudas de árvores. Já estão grandinhas lá. Estão mesmo. Já apontou, né? Já tá, tá assim, ó. Vou pegar mais língua ali. Eu acho que tá bom, Lu. Eu não sei se o senhor vai levando pro senhor também, mas pra mim não. Eu não quero, não. Não precisa mais, não. Pra mim tá ótimo. Você quer levar a boba? Tem a bobinha. Uai, eu aceito. Aí, ontem eu tava carpindo aqui, ó. Não é todo dia que a gente arruma nem pra comprar um. Como é que chama? Uma verdura fresca assim, né? Apanhada na hora. Você tem... vai no varejão pra comprar, esse tá lá faz dia, né? Isso aqui você pode comer normal, não tem agroto, nem adulto tem. Tem nada, né? Foi esse pedacinho que o senhor capinou? Foi, ontem. Aqui o senhor tá com intenção de plantar alguma coisa? Mandioca, algum trem? Não, eu plantei mandioca de lá, né? Isso aqui só pra ficar limpo. Deixar organizadinho, né? Aí depois de que no médico tira um cravo nas costas. Ah. O senhor não joga veneno, não? Não. O que o senhor acha dessa turma que joga veneno pra matar mata assim na horta? Ah, eu acho que isso não é certo, não, viu? Isso aí fica... passa pro organismo das pessoas. Né? É bom evitar, né? Ah, você tá doido. A gente não sabe, né? Antigamente não tinha isso, né? Não. Ou tinha? Aí você pode... igual aqui, você pode tomar leite normal. Não tem veneno, não tem nada. É, né? Agora você... tem gente que pulveriza as vacas aí que eu já vi. Aplica Ivomec, no outro dia manda o leite pro companheiro. Eles não tá nem aí, né? Mas não pode, falta de consciência isso. Não é? É, eu também acho. Outro, veneno sistêmico, pode ser que não. Que não tem isso não. Na época da infância do senhor, não jogava nem adubo, né? Não. E produzia igual hoje? Produzia a mesma coisa. Mas as terras também, acho que era mais forte, menos cansada, menos usada, né? A turma tinha muito também de derrubar a matinha para poder plantar, né? Tinha. Agora hoje não pode, né? É, hoje é complicado. Aí. Olha aqui, gente, que dó. Esse aqui deitou e tava carregado, ó. De ação. Ah, isso aí. Isso aí faz parte da... maior. Vai dar pra levar uns quiabos. Não, tá ótimo. Nossa. Ali o senhor plantou inhame? Isso aqui é taioba. Taioba. Tem inhame embaixo ali também. A taioba ela dá a raiz igual o inhame? Não, a taioba você come a folha. Só a folha? É. Diferente. O senhor comia isso na infância do senhor? Como até hoje, é gostoso? É? É. Inhame é que você come a raiz, a cabeça. Tinha negócio de comer também cariru. É, como é que chama aquele outro? Furatacho. Tinha um outro também que chamava... é... olha que serralha. É. Tudo isso vocês comiam. Comia. É, olha o que a Giló que perdeu aí. Eu tô vendo mesmo. Aí. Rapaz. Perde tudo. Mas os passarinhos aproveitam, né? Aproveita nada, você perde tudo. Não dá conta. Não. Essa aqui é uma folha de comer também, não é? É. Como é que chama? É... tem um nome gozado, né? Eu te falo. Esses dias eu lembrei o nome disso aí. Isso é gostoso, mano. É, eu não... não, agora esqueci o nome. Fugiu. Mas eu sei. A turma vai comentar aí no vídeo. Eu sei o nome disso. Agora mesmo eu te falo, mano. É. Não é serralha. Mostarda. Mostarda.
Uai, a mostarda ela é um condimento também, né? Mas é. Não é essa aí não, né? Essa é a mostarda. É, mas essa é a folha. Mas tem uma mostarda que é uma árvore também, não tem? Não, não sei, deve ser a semente. Quer que eles tirem a semente dela? Deve ser essa aí que tira a semente. Olha, tem até um tomatinho aqui, ó. Tem. Esse aqui é aquele tapera ou não? Não sei o nome desse. Não aqui. Conhece não, né? Mas aqui é gostoso, hein? Aqui, lugar muito bom. Onde a galinha tá chocando? Olha o tamanho do pé de Ouropaunobis dele, ó. Se o bicho não comeu ela essa noite. Vem. Ai, tá chocando aqui, ó. Eu tava limpando aqui, vi, achei que era uma cobra. Fui ver, ah, galinha, falei, ah, não. Tanto lugar pra chocar pra ela, vem pra cá. Sem vergonhinha, né? E o bicho pega, viu? Tem irarinha aí que eu vou te falar uma coisa. Detona. Ei, faz parte, né, da vida deles, hein? É, né? O senhor tava falando da infância do senhor. O senhor lembra com quantos anos o senhor pôs calçado no pé? 10. 10 anos? 10 anos. Andava todo mundo descalço. Acho que era o modelo meu da época, né? Ninguém usava sapato para trabalhar, não. Descalço. Andava normal. Tô vendo aqui tem muito pepininho também, né? Tem. Olha lá, gente. Olha que gracinha. Oi. É, o homem tinha que... Ou alguém pra vir cá, uai, né? Aí, ele vendia na cidade? Vendia. Vendia no alto, foi. Mas depois ele ficou doente, não faz, não vou mexer mais não, não posso, pai. Então. Largou isso aí. Aí ficou. Ficou. Olha, eu vou falar pro senhor que pra mim tá ótimo, viu? Não precisa pegar mais não. Aqui tem uma bolinha. Que é até pecado eu levar mais. Dá pros outros, vai. Vai daqui dois dias. Uai, não, é. Eu levo, uai. Daqui dois dias você vem ter o mesmo tanto aí. Três rapaz, dias. Rapaz, olha a abobrinha que bonita. Três dias fica duro? A terra aqui parece que é boa, hein? É. Ele chegava a jogar algum esterco, alguma coisa? Pouco. Pouca coisa, só para um complemento. É. Só. Agora veneno, não tem nada de veneno aqui, nada, nada. Nossa. Essa dá tipo uma arvrinha, né? É, essa abóbora aqui. Ah, tem muito, tem. A pastaria você leva da outra. Vamos, vamos lá. Se eu for comer tudo, você dá pros outros, tem problema. Não, eu divido lá com a família. Não tem problema. Ali tem uma abóbora boa. Essas aí batidinhas. Tem um inscrito do canal que me ensinou a comer uma farofinha com abóbora e ovo. Eu falo. Que ele brincava que ele falava assim que é minhoca e carne. É gostoso. E o trem é bom mesmo, viu? Vem. Aí deve ser danado pra ter cobra, né? Nesse pedacinho. Antigamente tinha muito, agora tá tendo não. Diminuiu? Não sei por quê. Cascavel tinha demais, viu? Aqui predominante é cascavel e jararaca. Falando nas cobras, quando tomava picada na roça, alguma coisa assim, tinha alguma coisa que dava pra fazer? Antigamente? É. Não. Hoje eu tenho soro ali, né? Mas... Pra criação, mas de criação pode ser o mesmo da pessoa, não muda nada. Não. O senhor guarda soro? Guardo. Como que consegue isso? Você compra pedregulho, né? Na casa. Mas tem que ser pra aquela cobra, o soro. Pra, mas... Vamos supor, pra cascavel você compra. Não, você compra, tem um antiofítico que tem um que é padronizado, só não serve pra coral, né? Agora, se você souber qual a cobra, foi mais fácil você comprar o soro. Ah, entendi. Mas tem um que é padrão, serve pra todos. Aí se a criação tomar a picada, tem que fazer algum procedimento? Tem, mas quando a gente vê, já passou da hora, normalmente. Quando você percebe sintoma, já tá tarde. Os antigos tinham mania de levar no benzedor, né? Ah, não adianta, né? Ou chamar benzedor, mas não vira nada, não? Não, tem que ser soro. Por causa, eu pego um cachorro treinado que eu tinha, eu vou te falar uma coisa. Pegou ali, ó. Perto daquela árvore. Pegou os dois. Pegou esse. Aquela lá e aquela ali, ó. Essa a aí. Cobra pegou? Pegou. Essa aqui ficou com uma vista meio ruim. E o outro morreu. O cachorro era treinado, educado extremo. Inteligente. Tudo que mandava fazer. O pastor, há 5 anos. Que judiação, hein? Esse morreu. Daí veio no veterinário, foi internado no punhado de dia. Ficou 5 dias internado.
Mas quando plantou o soro, já tava tarde. Ah, tá. Mas a criação, ela vai atrás da cobra? Ela fica tentando ou foi acidente, será? É igual esses cacetes, tem um som bobo, vai morder na cobra. Pegou ali, ó. Aí, ó. Aí levou a cachorra. Quando chegou, que percebi que o cachorro também já tava andando com a mão bamba. Ah, aí levou tá. Também. Aí só gastou dinheiro. Ficou muito barato não, viu? O senhor quer que eu seguro pro senhor? Deixa eu ajudar o senhor aqui. Não fica muito barato ele levar um cachorro internado, não. É? Acaba gastando, né? Esse cobra diária, né? Veterinário de cachorro cobra mais caro que de vaca, mano. Sério? É uma ré, porque virou hobby, né? Hobby de rico, cachorro. É verdade. Aqui nada que o senhor produz, o senhor tem costume de vender, não? Não. Na cidade? Não. O senhor mais é... Não, nunca vendi nada. Distribui pro povo. É. Com essas abóboras, pode dar pros porcos. Ah, essas aqui quando cresce. Aí não presta muito mais. Aí você... Joga fora, hein? Ali no, naquela rua de Zequinha tem abóbora demais também, mano? Tem. Esse pé aqui é daqui a boa. Vamos ver se nós achamos. Passando, passa no outro. Eu fiz essa represa aí para irrigar café. Tinha muito café. Aí depois não tava compensando. Ah. Peguei e arranquei tudo. A represa ficou. Mais um. E depois outro, você irrigava café aqui. Faltava água para os caras ir para baixo. Não pode. Ah, entendi. Né? Aham. Uhum. Não, mexi com isso não. Aí, botou o café, você ter pouco é tudo manual, não compensa, sai muito caro. Entendi. Aí chega no final, você tá trocando cebola de lugar. Aqui é batata doce, senhor José? É. Mas que flor bonita, cadê, hein? Bonita. Eu não tinha visto ainda não, assim, a flor aberta da batata doce. Aí arranquei o café tudo. Ah, mas não café não, mano. Arrancou tudo? Arranquei. Tinha muito café aqui, mano. Ah, mas mais não. Eu ia no banco, moço. Ah. Fazia um financiamento de custeio mínimo. Só um pouquinho. Aham. Juro baratinho. Uá, fazia esse financiamento. Pode falar que eu tô te ouvindo. Aí colhia o café, né? Vendia. O café que sobrar não dá pra pagar o custeio, pra mexer com isso, não. Entendi. Pagava pra trabalhar. Ah, com café, mãe. O cachorro tá com calor. Entrou agora... na água pra tomar banho. Aí parei com isso, não tem preocupação, não tem horário pra nada. Né? Aham. Uhum. Rico não ia ficar com isso mesmo, porque quem nasce pra lagartixa nunca vira jacaré, né? Como é que é o ditado? Quem nasce pra lagartixa não vira jacaré? Nunca vira. Então você vai sofrer, fica no mesmo lugar. Vai na Esse eu achei bonito. É. E aqui, você já viu macaquinho aqui, pro lado de cá? Tem muito, rapaz. Qual que é? Aquele miquim? Tem o miquim e tem o macaquinho prego. Olha aí, gente, ó. Tem muito. Um tanto de coisa. Vai visitar. Vim visitar, eu sou... Tem muito macaquinho. Sou José, tô voltando com a feira pra casa. Muito macaco? Tem, muito. Eu vendo que esse deve agradecer as plantas que o senhor põe de frutífera, né? É. Mas o... Aí, agora... Hoje eu não vou trabalhar não, porque eu vou ter que pedregulho. Eu tirei um negócio na sua aqui. Aham. Meio dia tem que ir no médico. Amanhã eu trabalho um pouco. Uhum. Eu faço algum bico assim de emergência, né? De eletricidade. Agora serviço meu, não pego mais não. Se algum amigo pedir um socorro, você vai. É, ontem eu fui lá no. Arrumar uma bomba de postezinha lá no compadre. Hoje era pra mim lá no Julinho arrumar outra. Lá é bomba de. Não é postezinha não. Sim. Mas hoje não vou não. Agora fazer rede, essas coisas, fiz muita rede, vamos passar. Rede que fala é rede elétrica. É. Igual essa minha aqui, eu que fiz isso aqui tudo. Aham. Uhum. Essa rede aqui o senhor que fez? Até no balcão, tudo eu fiz. Mas quando
desculpa a pergunta, pode ser meio besta. Mas aí quando não é o senhor que faz, tem que pagar alguém para fazer? Tem. De lá? O transformador aqui, olha lá. Na barraca, tudo. Ué, ficou bem arrumadinho para mim. Isso aqui é serviço da CEMIG, sei lá. Tem um dia fazer, trocar a fiação. Os postes já tava. Já tava, mas foi eu que coloquei da outra vez. Entendi. Era aquele fio com quatro, aí pode comprei tudo desse aí. Esse aqui é um que é um fio só? É, não, tem quatro, mas é torcido. É, né? Tudo torcidinho. O outro era separado assim, não é bom. Ah, entendi. Esse passa um cabo de aço nele ali. É. Pra esticar ele. Os luminários tudo eu coloquei, ó. É, luz de LED? É. Mas é mais econômico. Mais econômico. A instalação da casa foi tudo eu fiz. A hidráulica e a elétrica. Eu fiz. É, esse senhor... aqui que foi eu fiz, ó. O senhor sempre mexeu com isso, né? Aí, o senhor deve ser fácil, né? O quiosque que o senhor fala, alvenaria? É, ué. Aí, esse cimento aqui, esses aqui, ó. Aí, coloquei essas pias, fiz essas paredes. Só o telhado que nem gosta de ajudar a fazer. Aqui o senhor gosta de tomar uma cervejinha aqui. Ah, é bom, né? Põe a churrasqueira elétrica ali. Tô indo embora com chuchu, quiabo, goiaba. Abóbora. O homem arrumou um monte de coisa. Vai me arrumar até uma garrafa de leite. Hoje eu tô saindo. Essa aqui é qual? É a de fritar? Não. Essa é maçã com prato, cruzamento. Ué, existe isso? É, ué. Casca, você vê diferente. Vou experimentar. Você é cruzada maçã com prato. Ah, legal, ó. Aí, gente, ó. Ela é diferente a cor dela por dentro, vai ver. Deve ser o... O sabor é não diferente. Não é nenhum nem outro. Não. Mas é gostosa. É gostosa? Massa com braço. É isso aí, gente. Fica com Deus. E até a próxima.